Deixa eu ver minha cara. Tá bom, né? Direita as costas. Aí. A gente tá torto, né? Calma, agora tem que concentrar. Trailerando. Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje nós vamos falar para vocês 12 coisas que nós amamos no nosso trailer. Então, pessoal, depois que a gente fez aquele vídeo sobre 8 coisas que a gente detesta no trailer, na verdade, ficou uma polêmica, muita gente escreveu, não vou comprar então, tal, enfim. Se você rever o vídeo, ou se você não viu o vídeo, assiste o vídeo. Assim, são coisas que a gente fica meio incomodado de vez em quando, mas não são motivos para, né, pra gente... Não, são detalhes, né? É. Coisas que podiam ser melhores, mas claro. Não incomodam assim a ponto de não comprar o trailer. Né? O próprio fogão que a gente tem viu defeitos, hoje nós vamos falar sobre qualidades que ele tem, porque são tão mais legais, né, do que o defeito, né? É. Que a gente se concentrou no defeito, a gente fez uma lista. E agora nós fizemos ali e falamos, vamos fazer as coisas que a gente ama no trailer, já que as coisas que a gente detesta. Vamos fazer 10 coisas. A gente fez, chegou a 15 coisas. Aí, não, 15 coisas vai ficar um vídeo muito longo, a novela. Vamos fazer, vamos diminuir, vamos cortar isso. Não, isso não dá pra cortar. Não, era ainda pra chegar, sobrou 12, né? Era pra chegar em 10, acabamos tendo que ficar em 12. Então, assim, é muito mais legal do que chato. Então vamos às 12 coisas que a gente ama nesse trailer. Vamos lá! A primeira coisa que a gente vai falar sobre as coisas que a gente ama nesse trailer é a cama. A cama é uma cama queen. Gente, sabe o que é uma cama queen? É uma cama muito grande. Muito boa, muito gostosa. Tinham dois critérios que a gente estabeleceu quando a gente foi escolher o trailer. Um deles, o outro a gente vai falar daqui a pouco, mas um deles era a cama. Tinha que ser uma cama grande, confortável. Eu e a Diana somos grandões. Eu tenho 1,84m. Eu tenho 1,76m. E aí a gente queria conforto na hora de dormir. Então a primeira coisa foi assim, se não tiver uma cama boa, grande, que a gente caiba com conforto, sem precisar ficar se espremendo, sem precisar dormir com a perna dobrada, a gente não vai ficar com esse tipo de trailer. E aí, esse Winnebago 1706FB tem uma cama queen que é uma maravilha. Ó, você deita. Muito espaço. Ó. E é uma delícia. Esse foi um dos motivos que a gente comprou o trailer e este é um dos motivos que a gente ama esse trailer. Então, gente, uma das coisas que a gente adora no trailer, o que é, Diana? É poder ficar no teto dele. É, onde nós estamos. É, pra poder ver o pôr do sol. Se liga aí. À vista. Campo lá embaixo. A gente aqui em cima e o pôr do sol ali. Saúde. Saúde. Essa é uma das coisas que a gente ama no nosso trailer. Outra coisa que a gente ama de paixão é o fato da nossa bequilha ser elétrica. Então a gente não precisa pegar manivela, fazer força, nada. É só apertar o botãozinho, gente. Olha que coisa mais fácil para subir ou para descer. Então, pessoal, outra coisa que a gente adora no nosso trailer, ama, é que a parte de serviço fica toda nessa parte de trás aqui. Então aqui a gente tem a parte de serviço do boiler, da geladeira, a parte elétrica, a parte de entrada de água. Aqui é a saída da calefação. Aqui nós temos a saída para lavagem da caixa de água negra e água servida. E aqui nós temos o chuveirinho externo. Então, gente, falando em chuveiro externo, essa é
a parte que eu amo no trailer. Esse é mais um dos motivos pelos quais eu amo o trailer. É o fato de você poder estar num dia de verão, fazendo um churrasco, qualquer coisa, você ter o chuveiro aqui fora para se refrescar, para tomar um banho, ó. Muito bom. Se você não tem, providencia, dá um jeito, adapta numa mangueira, mas sim, tomar um banho fora do trailer é excepcional, muito legal. Então, outra coisa que a gente ama no nosso trailer é o fato de ele possuir um sistema de freio elétrico que é controlado aqui dentro do carro. Então, antigamente os sistemas de freio dos trailers eram um sistema inercial, ou seja, aqui junto da biquilha ficava um sistema no qual, quando o carro freava, o trailer acionava por inércia uma bomba de óleo que acionava o freio do trailer. No nosso sistema, que é mais moderno, não. É, o sinal é elétrico e ele pode ser controlado. A sensibilidade pode ser controlada lá naquela caixinha que fica no carro. Então ali a gente consegue fazer com que o trailer tenha um freio mais eficiente e tem inclusive aquele tipo, um caminhão chama manequinho, tem um botão que você pode frear o carro pelo freio do trailer. É claro que isso não é aconselhável, é só um caso de emergência, mas numa descida, numa coisa mais radical, você pode ir ajudando a controlar a freada do trailer manualmente, sem necessariamente estar pisando no freio do carro. É um sistema muito legal, passa muita segurança e assim, é uma coisa que a gente ama no trailer, o fato de a gente poder ter essa modernidade aí trabalhando em prol da nossa segurança. Outra coisa que a gente ama no trailer é a nossa geladeira. Tcharam. Tcharam. Ela é muito legal porque ela tem a parte geladeira. Espaçosa, né? Espaçosa. Grande, com a porta aproveitável. É como a geladeira de casa mesmo. Isso. E tem a parte congelador. Que é bem grande e faz gelo. É grande, faz gelo, mantém as coisas congeladas, a gente pode levar até sorvete, que ó, fica bom. Outra vantagem dela é que ela funciona tanto na eletricidade, que ela tá ligada agora, como no gás. O modo automático faz ela passar automaticamente da eletricidade para o gás. Quando a gente tira da tomada, ela automaticamente começa a funcionar no gás. E quando a gente está acampando em algum lugar que não tem eletricidade, ela funciona no gás e gela perfeitamente, trabalha muito bem no gás. Essa é uma das coisas que a gente ama de paixão. Então, outra coisa que a gente ama é a altura do trailer. Aqui, ó. Pé direito. Pé direito. O pé direito dele deixa a gente passar com todo conforto por todas as partes, mesmo onde tem as lâmpadas e mesmo onde tem o ar-condicionado aqui, que é mais baixo, ainda sobra um espação pra gente andar de boa. Posso ter os assaltos. Então, como a gente já falou, quando a gente falou da cama, nós somos altos, grandes, e esse foi o segundo critério que a gente adotou quando a gente foi escolher o trailer. A gente veio do veleiro, o veleiro tinha um habitáculo, né, uma cabine pequena, e só um pedacinho dela é que a gente conseguia ficar de pé. E ainda assim era aqui, né? Encostando. O resto a gente tinha que abaixar e ficar o tempo todo abaixado. Então vocês imaginam você viajar 40 dias num veleiro e ter que ficar, né? Você acabava as férias com problema de coluna e dor nas costas. Então, além da cama, o pé direito foi um dos critérios que a gente adotou. A gente tem que ter espaço, altura e folga para ter conforto durante as nossas viagens, durante o uso. E esse trailer a gente amou por causa disso. Ele até é muito espaçoso e tem um pé direito super legal. Outra coisa que a gente ama no nosso trailer é o fato dele ter o toldo elétrico. Então a gente não tem trabalho para abrir o toldo. O nosso único trabalho é abrir a portinha, ligar esse botãozinho e apertar aqui, ou para recolher ou para abrir. Olha o esforço, gente.
Então, esse é mais um dos motivos porque a gente ama esse trailer. Então, gente, uma outra coisa que a gente ama no trailer é o boiler. O boiler é o sistema que esse trailer usa para aquecer a água. A gente tem água quente no chuveiro, a gente tem água quente na pia da cozinha, a gente tem água quente no chuveiro externo. E o boiler, ele tem uma capacidade de 23 litros. Você fala assim, ah, 23 litros? Dá para tomar um banho com 23 litros. Dá, por quê? Porque são 23 litros de água muito quente, muito quente. Ele funciona tanto a gás quanto na energia elétrica. Essa é uma outra vantagem muito legal desse boiler. Ou seja, você está no wild, não tem onde ligar, na tomada, o gás aquece a água numa boa. Está no camping, está em algum lugar que tenha tomada, liga na tomada, liga no elétrico, ele aquece. Então assim, esses 23 litros de água quente, eles são suficientes para três, eu, a Diana e a Helena, tomarmos banho numa boa, com água bastante quente. Ele leva mais ou menos uns 15 minutos, 20 minutos para ficar no power, na água mais quente que tem. Mas não precisa disso tudo, porque quando você liga ele, ele começa a esquentar, você pode usar ele como se ele fosse um aquecedor de passagem. Em vez de ele aquecer os 23 litros e deixar aquela água quase fervendo, você vai usando ele, ele fica com uma água quente boa, você ainda assim precisa temperar com água fria, porque ele esquenta bastante, mas você pode usar ele praticamente assim que você liga, 5 minutos já está bom para tomar esse banho. Então esse boiler, gente, é uma coisa que a gente ama no trailer. Outra coisa que a gente ama no trailer é o fogão dele. O fogão, ele tem três bocas, a maioria dos trailers tem uma ou duas bocas no máximo. E além de ter três bocas, ele é muito espaçoso. Ele é do tamanho de um, praticamente de um fogão de quatro bocas doméstico, né? E então dá para pôr panelas grandes aqui e tem bastante espaço aqui pra gente cozinhar. Outra coisa que a gente ama nesse fogão é o forno dele. O forno dele, ele é muito forte. A gente já fez pizza, pão e fica tudo uma delícia e super rápido. Tô até pensando em usar ele em casa, hein? Então, gente, uma outra coisa que a gente ama nesse trailer é o fato dele ter dois eixos. Isso dá uma estabilidade muito legal, embora a gente pague o dobro no pedágio, né? Porque no pedágio você paga por eixo. Para dirigir, para levar o trailer, é muito mais interessante, muito mais legal. Uma outra coisa interessante é o seguinte, os trailers de dois eixos, eles podem levar muito mais peso que os trailers de um eixo. Dá uma pesquisada aí, se você não sabe desse assunto, dá uma comparada na capacidade de carga. Ou seja, a gente enche a tulha, a gente enche o trailer, a gente sai lotado e não atinge o peso máximo. Com um eixo só, a pessoa dança. Esperamos que você tenha gostado do nosso vídeo, das coisas que a gente mais gosta no nosso trailer. Se você tem alguma coisa que você gosta no seu trailer e que a gente não mencionou, deixe nos comentários. Isso, escreve aí, qualquer coisa que você gosta, que você curte. E se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, ajuda a gente a crescer. É importante para que o YouTube sugira os vídeos para outras pessoas. E para isso tem que ter bastante inscrição. Se você gostou do vídeo, deixa o joinha. Clica no sininho para receber as notificações. E a gente se vê traileirando por aí. Tchau.